O governo americano criou o diagrama de caul e folhas seguinte, que mostra o número de tartarugas em cada um dos principais jardins zoológicos do país. Quantos jardins zoológicos têm menos de 46 tartarugas? O que o diagrama de caul e folhas faz é dar-nos o primeiro algarismo de cada número, que corresponde, na realidade, à casa das dezenas, e seguir dar-nos o algarismo da casa das unidades. Então, só existia um jardim zoológico com 4 tartarugas. Podem ler isto como 0,4 ou 4 tartarugas. Depois temos, vamos ver, de tudo isto aqui, a casa das dezenas é 1. Um. E por isso, este número aqui, na verdade, é 11, este é 14, este aqui seria 16, este é 16 e assim por diante. Isto seria 17 e 18. Isto tudo é 23, isto é 23, isto é 26. Porque temos a casa das dezenas aqui, é o primeiro algarismo. Então vamos responder à pergunta: quantos jardins zoológicos têm menos de 46 tartarugas? Não há nenhum jardim zoológico com 40 e qualquer coisa tartarugas. Todos estes jardins zoológicos têm 30 e tal tartarugas. Estes tinham 20 e tal tartarugas. Estes têm um na casa das dezenas e este tem um único algarismo. Na realidade, são tantos jardins zoológicos. Quantos os que temos aqui listados? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 jardins zoológicos têm menos de 46 tartarugas. Vamos fazer outro. O comprador de uma cadeia de supermercados criou o diagrama de cal e folhas seguinte que mostra o número de cocos em cada uma das lojas. Qual era o menor número de cocos em qualquer dos supermercados? Então, o comprador de uma cadeia de supermercados criou o diagrama de caule e folhas seguinte que mostra o número de cocos em cada uma das lojas. Por isso, o menor número em qualquer dos supermercados é este aqui. E lembrem-se que não é 2. Temos aqui a casa das dezenas, que é 1. Um. Então, isto aqui representa 12 cocos nessa loja. Por isso vamos colocar aqui 12. Vamos experimentar outro. O perito, em estatística, de uma cadeia de lojas, Criou o diagrama de folhas seguinte que mostra o número de relógios em cada uma das lojas. Quantas lojas têm exatamente sete relógios? Bom, só há esta aqui, zero sete relógios. Esta, esta, e esta não têm só sete relógios. Isto representa 17 porque está na linha com um no princípio. Isto aqui representa 27 porque está na linha com dois no princípio. Por isso, só há uma loja com exatamente sete relógios. Vamos fazer mais um, isto até é divertido. Um tratador de jardim zoológico criou o um diagrama de cal e folhas que mostra o número de tigres em cada um dos principais jardins zoológicos do país. Quantos jardins zoológicos têm mais de 24 tigres? Então, podemos ignorar os zeros e os 10 e podemos ir diretamente para os 20. Isto é 25, por isso cumpre o critério. E a seguir temos 28, 29, todos estes. Todos estes nos 30 e todos estes aqui. Este 3, 0. Isto não significa 0 tigres. Isto significa 30 tigres. E isto são 40 tigres. Então contamos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 jardins zoológicos têm mais de 24 tigres. 9 jardins zoológicos. E terminamos.